Ma le dicendo che parole esi? Não, não é nada. Cara, que ela, tô vendo? Aonde? É o Danny, ele tá assustando hoje. Vai, tu ia acordar ela? Não, sério? Ela pediu pra acordar em 15 minutos. Já faz mais de 3 horas. Tu vai cair dessa vida. Meu Deus!